Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindo quem acompanha o canal. Eu estou aqui com o meu Xbox One, está aqui do lado do meu PS4, improvisado aqui no chão por enquanto. Mas não se preocupe que o chão aqui é gelado demais. Então, o que é que acontece se eu colocar um jogo de Xbox original, ou seja, o primeiro Xbox, aquele gigante, no Xbox One? Xbox One S. Vamos ver o que é que acontece aqui na tela. Eu já deixei ele ligado, tá? Para adiantar o serviço. E vamos ver o que é que vai aparecer aqui na tela. Tá aqui, tá lendo. Ok. Tá dizendo aqui que eu preciso fazer a atualização para esse aparelho e que esse download vai ocupar 4,7 GB de espaço e tá pedindo para eu instalar. Ok, esse aqui eu consigo instalar. Vamos ver outro aqui, rapidão. Deixa eu tirar aqui, ajeitar. Esse aqui é do Xbox original, tá? Tirei. Eu vou te colocar outro do Xbox original. Esse aqui é o meu favorito, é o Prince of Persia Warriors. É um jogo da Ubisoft. E vamos testar aqui agora. CD dentro. Ele pede para instalar. Se eu colocar instalar, ele vai instalar. Vamos conseguir jogar. Ele está lendo CD agora. Vamos esperar aqui alguns segundos. Deixa eu colocar aqui esse para cancelar. Tá ali lendo, ó. Vamos colocar aqui. É aqui onde tá lendo. Tá pedindo pra instalar o disco. Ah. Sinto muito. Esse jogo não é jogável aqui. Para a lista de jogos de Xbox e Xbox 360 jogáveis, vá para xbox.com/backcompat, ou seja, tem uma lista que eu consigo jogar ou não. Para terminar o teste, vamos colocar um do 360, né? Tirar aqui. O pior é que eu amo essa série Prince of Persia, Príncipe da Pérsia, e infelizmente eu não vou conseguir jogar. Vamos jogar, tentar jogar Rage. Deixa eu mostrar para vocês aqui, tá? Rage. Ele vem com vários discos. Vou pegar aqui o disco 1. E tá aqui. Vamos ver se ele é da lista ou não. Tá ali lendo. Já apareceu o ícone ali. Oh, leu. O Rage do 360. A lista do Xbox 360 é bem maior. Tá pedindo para fazer o update. Vamos lá fazer o update. 22 GB. Update. Vamos lá. Não tô fazendo nada. Vamos fazer esse update. Enquanto ele tá fazendo o update, deixa eu ver se eu consigo jogar o outro jogo. Tá instalando aqui. Esse aqui já tá instalado. Eu já fiz o teste antes, já instalei, já fez a mesma coisa que está fazendo o Rage agora, tá vendo o nome aqui? Install, install. Eu já fiz com esse Skate 3, vamos ver se eu consigo jogar sem o CD, sem o disco. Não consigo jogar sem o disco. E quem quiser me acompanhar, tá? Perfil novo, se chama VIP Arcade. Meu e-mail é viparcadegames@outlook. E quem quiser adicionar, pode adicionar, tá? Mas tá aqui. Infelizmente não vou poder, que eu já coloquei para instalar 22 GB. Vai demorar um pouquinho. Eu consigo pausar. Tá instalando. Eu tenho que colocar a internet no cabo para ser mais rápido. Eu consigo pausar. Esse aqui está em espera.
Queria jogar, né, bicho? Vamos jogar o skate. Deixa eu pegar ele aqui. Coloquei ele meio distante. Só para finalizar o vídeo. Enquanto ele tá ali pensando. Pessoal, eu posso ter internet rápida que for, mas quando eu ligo o PlayStation 4 e o Xbox One para fazer update, eles conseguem roubar a internet toda para eles. Tá aqui. Esse é do 360, tá? Não. Ele continua baixando ali, ó. E eu nem coloquei, ó. Já foi automático. Mas esse aqui é do Xbox 360. Eu tive que instalar. Olha. E ele passa a logomarca do Xbox 360. É como se ele fosse buscar o jogo. O Rage. Eu vou instalar o Crimson e vou fazer vídeo de gameplay em breve. Então, mas só foi uma curiosidade. Um abraço para vocês. Se inscreve aí no canal. Dá essa força aí pra gente. Fica na paz aí, tudinho, e até o próximo vídeo.